E aí, gurizada, mais uma vez aqui no canal. Hoje vou trazer uma receita diferenciada para vocês, hein? Hoje é hambúrguer fogueira. Tá curioso? Então segue aí. Pessoal, agora vamos falar já os ingredientes, né? São 6 pães de hambúrguer. E como são 6 pães, precisamos também de 6 bifes de hambúrguer. Um azeite de oliva, mostarda, ketchup, conhaque, queijo mussarela, cebola, tomate e alface. E agora vamos para a receita. E aí, pessoal, agora a gente vai começar o nosso modo de preparo. Nós começamos botando o ketchup e a mostarda nos pães. Pode fazer o desenho que você quiser aí na sua casa, que eu sei que tu adora dar uma desenhada nos pão, nos pratos quando vai no restaurante. Aqui, ó, dei minha desenhadinha. Bota uma ou duas folhas de alface, dependendo do seu gosto aí. Bota o tomatinho que você cortou, bem bonitinho. Tomate dá para botar 2. Dá uma maneirada aqui. As cebolinhas. E aí, já está quase pronto. Vamos agora para os hambúrgueres. E aí, pessoal, agora já fiz aqui o nosso processo em cada um dos hambúrgueres. Só um tá sem cebola aqui, porque o pessoal aqui de casa tem uns que não gostam de cebola, né? E agora, pessoal, vamos fazer os nossos bifes de hambúrgueres. A gente vai começar, claro, higienizando as mãos, né, pessoal? Vamos pegar um hambúrguer. Pode fazer até 2, dependendo aqui da sua frigideira. Bota eles aqui. Um pouquinho, bota azeite de oliva por cima deles. E vai ligar o fogo até dourar os 2 ladinhos do hambúrguer. E agora, pessoal, vamos chegar na parte mais importante, hein? Pessoal, isso aqui é um hambúrguer tipo aqueles do Madeira, hein? Então vamos valorizar aí e já deixa o like. Olha só, o hambúrguer já deu a douradinha, já está pronto dos 2 lados. Agora a gente vai botar açúcar, pessoal. Isso. Tu vai pegar açúcar aqui, ó. Vai botar bem nas bordinhas dele. Não bota direto no hambúrguer. Vai botar nas bordas aqui, ó. E depois que botou nas bordas, dá uma enchidinha bem legal aqui. Isso aqui é para dar o calo. Aí agora tu vai pegar, ó, vai espalhar bem esse açúcar. E até não ficar branco. Tem que ficar bem amarelinho assim mesmo. Agora que ele já derreteu bem, pessoal, você bota o conhaque. Agora que já aconteceu aqui a redução, pessoal, já está bem grossinho aqui, ó. A gente vai dar uma viradinha nele para pegar bem o caldo, ó. E agora que está quente, a gente vai botar o queijo em cima dele, pessoal. Porque o queijo, ó, ele vai estar derretendo em cima por causa que ele está bem quente. Pode passar também aí, ó, o seu caldo em cima do queijo. E agora bota o hambúrguer com queijo no pão. E a nossa receita termina por aqui, pessoal. O queijo, ele derreteu ali em cima do hambúrguer. E olha como ficou bonito, ó. Eu vi que desceu uma aguinha na boca aí, hein? Então vai deixando o like. E se for fazer em casa, toma cuidado e se higieniza, hein? Muito obrigado. Com fogo. Não faça parte sozinho em casa. Peça a ajuda do seu amigo aí, do seu familiar. Porque essa parte agora que eu vou fazer é perigosa, pessoal. Você vai começar aqui, ó, dar uma espalhadinha no açúcar. Não é para ele ficar branco. Pronto.
Agora depois vamos botar o conhaque. Vai!